E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala, como sempre, é seu amigo Diego Multi, do canal Multigames. E venho trazer para vocês aqueles mangás que eu fiz no vídeo anterior sobre Yu Yu Hakusho, que foi a série que depois dos Cavaleiros do Zodíaco fez bastante sucesso na nossa saudosa Rede Manchete. Quem foi do ano de 1990 sabe muito bem sobre esse canal. Passava muita série relacionada ao Japão, tanto animes ou animes, como vocês podem dizer, mas naquela época era considerado desenho animado, e os seriados japoneses, que na época não era chamado de Tokusatsu, que agora é, né, galera? Então vamos aqui abrir. Ele veio meio aberto aqui. É o volume 17 do mangá. Foi um mangá que foi publicado no ano de 2014, porém foi finalizado aqui essa publicação em 2016, né, isso, galera? O autor do mangá é o Yoshihiro Togashi, e o formato do mangá é 13,5 por 20,5, é aproximadamente de 200 páginas. Foi distribuído pela JBC e as cores das páginas são preto e branco, né, isso, galera? Então vamos abrir aqui e não deixar de enrolação, né? Vamos começar aqui, né? Como vocês podem ver, essa capa é bastante interessante, que mostra os principais personagens como Urameshi, Kuwabara, Kurama e Hiei. Hiei aqui é sentado em cima, quer dizer, todos estão sentados em cima de um yokai, né? Que é considerado monstros ou demônios, né? Lá no Japão. E aqui está fincado nas costas, né? Como vocês podem ver, que é o corpo de um yokai. Então vamos abrir aqui, né? É um mangá que eu gostei bastante do seu formato em relação ao mangá anterior, que não era tão assim de boa qualidade. Foi a versão da JBC, por incrível que pareça. E aí eles fizeram novamente aqui essa publicação. É um mangá recomendado só para maiores de 16 anos, pois mostra luta, né? E aqui tá o mangá aqui, ó, como vocês podem ver. Aqui Urameshi conhece o surgimento dele, né? Aqui já é a saga de Sensui, como vocês podem ver, né? Eu tô lendo de colocando de trás para frente, como vocês podem ver, né, isso, galera? O mangá está excelente qualidade, por sinal. Vocês podem ver, tá, né? É pouquíssima diferença do anime, né? Ligado? Então é isso aí. Mais um review aí do mangá Yu Yu Hakusho.
Então, galera, eu peço quem não for inscrito se inscreva no canal e, é claro, não deixar de deixar o seu like e compartilhar com seus amigos nas redes sociais. Então é isso, galera. Fui!